Estação Notícia. Oferecimento Boulevard Cidade, um lugar completo para você se divertir. Venha para o Shopping Boulevard Cidade. Shopping Boulevard Cidade. Fácil acesso e localização privilegiada. No coração de Botucatu. Um centro comercial com estacionamento coberto e gratuito. Praça de alimentação e espaço kids. Shopping Boulevard Cidade. Ampla e moderna academia. Venha para o Shopping Boulevard Cidade. Um lugar completo para você se divertir. Body Express, uma academia completa para cuidar da sua saúde. Equipamentos modernos, amplo espaço para a sua atividade física favorita. Os melhores profissionais e uma equipe de excelência preparada para ajudar você a alcançar seus objetivos. Vá conhecer a academia mais equipada de Botucatu. Body Express, a sua hora, agora, no Boulevard Cidade. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? O mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. Na correria o dia todo, é hora de dar uma pausa e ficar bem informado com as notícias mais importantes de Botucatu e região. No ar, Estação Notícia. Quatro horas mais 22 minutinhos no ar, a edição número 603 do Estação Notícia, o jornal da sua tarde, uma produção de toda a equipe do 14 News, o site de notícias de Botucatu e região. Acesse 14news.com.br e fique sempre muito bem informado. Terça-feira, 2 de abril de 2024. Hoje é Dia Mundial da Conscientização do Autismo, Dia Internacional do Livro Infantil e Dia do Propagandista. Na tela para você as imagens da câmera da M7 Monitoramento e Tecnologia no alto do Boulevard Cidade, mostrando o horizonte de Botucatu em tempo real. Céu bem carregado, né? Muitas nuvens, mesmo assim... Tá calor, aquela sensação de abafado, temperatura marcando agora 27 graus. A umidade relativa do ar está em 61%. Ventos de 9 km por hora. A mínima prevista para hoje é de 18 graus. Estamos ao vivo, direto do nosso estúdio, aqui no piso térreo do Shopping Boulevard Cidade, no centro de Botucatu, através do Facebook e do YouTube do Agência 14 News. Facebook da Integração FM de São Manuel e na sintonia 87,5 da Estéreo Mix FM de Botucatu. Bem-vindos! A partir de agora vocês são os nossos convidados. Participem aqui do Estação Notícia com a gente, mandando mensagens pelas nossas redes sociais ou pelo nosso WhatsApp, está sempre no cantinho da tela. Código 14 991630000. Eu, Kleber Novelli, aqui no estúdio comigo na câmera 3, Ilson Tavares Filho. E direto das ruas de Botucatu, com muita informação em tempo real, reportagens ao vivo, já chegando para o seu Boa Tarde. Tudo bem, Cris? Cristiano Alves, agora, edição 603 do Estação Notícia. Tá no ar, Cris. Muito bem, nossa reportagem falando das ruas, trazendo informações de Botucatu, rodando aí a cidade e de vários pontos aqui de Botucatu para você ficar muito bem informado. E a gente começa aqui hoje, diretamente da belíssima Praça Brasil-Japão, né? Um cenário aqui muito legal realmente, que as pessoas aproveitam alguns horários do dia para virem aqui
dar uma relaxada é aqui na Praça Brasil Japão. Um local que antes a gente tinha aqueles trailers, hoje tem aqueles quiosques, as pessoas passeiam principalmente durante a noite aí para esse lazer. Eu vou começar hoje trazendo mais uma vez como está o cenário político. A gente está dia a dia trazendo informações e atualizando também a questão aí dos possíveis candidatos, né, à Prefeitura, à Câmara Municipal. E hoje a gente teve mais uma mudança de partido. A vereadora Alessandra Lucchesi. Perdemos a conexão com Cristiano Alves, daqui a pouco ele volta trazendo informações aí da mudança de partido também. A vereadora Alessandra Lucchesi, está ok, Jair? Sim. Você dá um toque aqui, a gente já restabelece a conexão aqui com Cristiano Alves, chegando com informação ao vivo direto das ruas de Botucatu. Agora sim, Cris, pode retomar, por favor. Não, ele volta daqui a pouquinho trazendo informações para a gente. Nós vamos juntos até às 5h55 da tarde, levando para você muita informação, os fatos e os principais destaques de Botucatu e toda a nossa região. Agora 4h26. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? O mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. 4h27. Mais uma vez, vamos tentar a conexão aqui com Cristiano Alves, direto das ruas de Botucatu, reportagem ao vivo, trazendo informação para a gente a respeito dos bastidores políticos, toda a movimentação que a gente já vem acompanhando desde os últimos dias. Ontem já tivemos, né, o retorno de dois vereadores para a Câmara Municipal de Botucatu, Curumim e também a Cláudia Gabriel, que deixaram as suas secretarias. O Curumim, a Secretaria de Comunicação e Participação Popular, a Cláudia Gabriel, que deixou a Secretaria de Educação, ambos retomaram as suas cadeiras na Câmara Municipal de Botucatu, deixaram a Câmara Municipal que estavam como vereadores suplentes, Lelo Pagani e Pedroso. E agora temos mais movimentação política, mudança de partido, ainda estamos naquele período, né, de acompanhar essa mudança de partido para quem ainda tem interesse em disputar as eleições municipais nesse ano. Vamos lá então, Cristiano Alves volta com as informações. Cris? Exatamente, eu estava dizendo aqui a hora que caiu a conexão, falando que a Alessandra Lucchesi é a novidade que acabou mudando do PSDB para o PSD, que é o partido que terá como apoio o prefeito Mário Pardini, que vai apoiar algum candidato, o partido em que o prefeito está liderando o PSD. Então, a Alessandra Lucchesi, que estava no PSDB, foi para o PSD. Isso também diminui, quer dizer, quase que praticamente anula as chances, né, dela sair como vice do André Espadaro, que era a expectativa, até porque ela agora está no grupo de apoio ao prefeito. André Espadaro vai sair como concorrente aí pelo Republicanos. Então, um cenário importante que a gente tem de vice aí, que ela seria uma expectativa de vice do André Espadaro, mas essa mudança de partido anula praticamente essa situação, né? Então, outro nome que nós não sabemos, que o próprio André Espadaro disse que vai deixar para os últimos momentos, no dia 6, para realmente dar todas as informações sobre quem realmente vai com ele aí como vice nessa candidatura, na pré-candidatura a prefeito aqui de Botucatu. E também o vereador Silvio, né, que estava no Republicanos, ele efetivou realmente a mudança para o PSD, também partido do prefeito, como ele tinha adiantado para a gente. Então, nós tivemos as últimas mudanças, o Sleiman, né, vereador da União para o MDB, que é partido liderado pelo ex-prefeito João Cury Neto, que vai aí apontar quem vai ser o vice do cabeçado pelo prefeito. Também tivemos ainda o Kula, aquele vereador Kula, ele se mantém no, aliás,
ele saiu do PSMDB. Temos aqui também, como informações, o Curumim se mantém no PSDB por enquanto. Nossa. O Abelardo continua no Republicano, da Liga do Bem. Foi pro PSD, vale pro PSD. 4 da tarde, mais 30 minutos. Está muito ruim a conexão com o Cristiano Alves. Está picotando, a gente não está conseguindo entender direito aqui as informações. Daqui a pouco a gente volta assim que tivermos o sinal estabelecido, restabelecido aqui com todas as informações. 4 horas, mais 30 minutinhos. Vamos com os destaques da polícia. Estação Notícia. Atenção à rede, tem um indivíduo aqui, quer ser? Destaques policiais. Destaques policiais. A gente abre o Estação Notícia de hoje com uma ocorrência de destaque aqui em Botucatu. Duas pessoas morreram em um confronto com a polícia militar na estrada do bairro de Piapara. Segundo o registro policial, integrantes do 14º BAEP de Sorocaba foram verificar uma denúncia de uma refinaria de drogas em uma propriedade. De acordo com um relato de um tenente no plantão de Botucatu, os policiais cercaram o imóvel rural, que conta com 2 portões de entrada. Assim que se posicionaram, ouviram gritos. Em seguida, eles se posicionaram ao lado do portão e um dos envolvidos saiu do imóvel com arma em punho. Houve troca de tiros. A polícia confirmou que um dos envolvidos tem 50 anos e estava com uma pistola Taurus, calibre .40, numeração suprimida, municiada com 13 cartuchos íntegros. O segundo, que tentou correr pelo lado esquerdo do imóvel, tem 32 anos. A PM apreendeu uma pistola Taurus calibre .380, numeração restrita, municiada com 11 cartuchos íntegros. Um terceiro homem fugiu pelo matagal que cercava a propriedade. Em um dos cômodos, os PMs informam que localizaram 46 tijolos de crack, 6 tijolos de maconha e uma porção a granel de cocaína, além de diversos petrechos destinados à embalagem dos entorpecentes, como fitas, sacos plásticos e 2 balanças de precisão. Além disso, no mesmo cômodo, encontraram 4 munições íntegras do calibre .380 e uma munição íntegra do calibre restrito 7.62. Ainda na propriedade rural, localizaram um veículo de Cerqueira César. Dentro havia mais 3 tijolos de crack. A polícia informa que os envolvidos tinham passagens policiais, inclusive o tráfico de drogas. 4 horas mais 33 minutinhos sobre essa ocorrência. Hoje pela manhã, no Jornal da MUNI, pela Rádio Municipalista de Botucatu, o capitão Ricardo Cunha, comandante da Polícia Militar de Botucatu, concedeu uma entrevista e falou a respeito dos detalhes a respeito dessa ocorrência. Vamos ouvir como foi a entrevista do capitão Ricardo Cunha na manhã de hoje, durante o Jornal da MUNI. Ontem, por volta das 17h30, quase 18 horas, equipe do BAEP, de posse de informações de uma refinaria de drogas no nosso município, se deslocou ao local dos fatos e, averiguando o local, a equipe foi recebida hostilmente. Houve um confronto. 2 indivíduos foram alvejados no local, ambos armados, e após a averiguação do local, foi confirmado se tratar de um ponto de refino de drogas. Muita droga foi encontrada sendo processada, sendo quimicamente tratada no local. Infelizmente, os 2 indivíduos que resistiram à ação policial evoluíram a óbito, e a polícia segue investigando os detalhes desta ocorrência. Esses elementos, eles são aqui de Botucatu, capitão? São da região. São da região. E essa droga, ela estaria sendo refinada para ser distribuída aqui em Botucatu? Provavelmente em Botucatu e região, porque havia muita droga no local. Certo. E só para que a população possa entender, quais seriam os motivos aí que vieram o BAEP aqui para a cidade de Botucatu? As informações chegaram a princípio pelo setor de informações do BAEP, que deslocou equipes para o local para averiguar as informações. E após a equipe
fazer a abordagem no local, os indivíduos resistiram à prisão. Tá certo. Seria uma investigação, então, do setor de inteligência do próprio BAEP, é isso, né? Perfeito. Tá certo, então. Cristiano Alves, Carlos Pessoa, fique à vontade aí para as perguntas também ao capitão Cunha conosco aqui nesta manhã. Muito bem, bom dia ao capitão Cunha, prazer em falar contigo nesta manhã, capitão, a gente poder explicar toda essa ocorrência, até porque quando é uma ocorrência de maior importância, né, que tem um caso que geralmente não é registrado em Botucatu, do confronto e tudo mais, a gente traz os detalhes aí para a gente entender. Capitão, o BAEP geralmente ele faz operações aqui na cidade e na região como um reforço, né? Gostaria que o senhor falasse um pouquinho como que é o trabalho deles. Geralmente é dessa forma que acontece, eles vêm como uma equipe especializada que vem atuar em algumas ocorrências, é isso? Bom dia. Bom dia, Cristiano. Exatamente, é um batalhão de ações especiais de polícia, cuja sede fica em Sorocaba. A equipe atende 78 municípios que englobam a área do nosso CPI-7. Dentre esses 78 municípios, o batalhão de Botucatu, 12º, faz parte dessa área de patrulhamento e policiamento do BAEP. O BAEP, ele compreende as equipes de especializada, também o canil e a cavalaria. Então, são uma equipe especializada que faz o patrulhamento e faz o policiamento, aí dando apoio e suporte aí para o policiamento diário. Carlinhos Pessoa. Capitão Cunha, Carlos Pessoa falando, bom dia. É um prazer tê-lo aqui aos microfones da Muni FM mais uma vez. Ainda mais trazendo informações a respeito de uma ocorrência com essa complexidade, né, a ponto do BAEP estar aqui em Botucatu para poder apurar as informações que tinha a respeito dessa central de refino de drogas aqui na região do Piapara. Esses dois elementos que acabaram mortos eram elementos de alta periculosidade, já tinham passado pelo sistema prisional. O que o senhor diria a respeito deles? E parece que um terceiro elemento acabou fugindo. Tem informações sobre esse terceiro elemento, capitão? Bom dia. Exatamente. A ocorrência ainda segue em andamento, em virtude de diversas informações que chegam ao nosso setor de inteligência. E no local, esses indivíduos que resistiram, infelizmente, foram alvejados e evoluíram a óbito, e teve um terceiro que conseguiu se evadir do cerco policial no local. Os indivíduos possuíam passagens criminais. A região do Piapara é uma região rural, né? Esse terceiro elemento que acabou fugindo não deve ter ido muito longe, não deve estar aí na região. Que alerta que o senhor pode dar aos moradores do Piapara, se notarem alguma movimentação diferente, devem acionar a Polícia Militar? Que dica que o senhor dá, então, para os moradores da região? Olha, é uma área rural de difícil locomoção, pois se trata de uma cuesta. O local é bem conhecido, os moradores são antigos, então nós pedimos para que a população desse local, população rural que costumeiramente frequenta, transita, trabalha no local, se verificar alguma informação ou souber do paradeiro desse indivíduo, por gentileza, fazer um 90 para comunicar para que as equipes policiais possam deter e conduzir esse terceiro indivíduo. Muito bem, capitão Cunha. Com relação ao local especificamente, ali seria mesmo um sítio, como as outras propriedades, eles teriam alugado, vindo de fora, e para esse refino de droga. Não estariam, vamos dizer assim, morando ali, mas eles seriam de outro lugar, mas teriam, não sei, alugado ali para esse refino. Você já tem alguma informação mais apurada sobre isso? Olha, as informações que nós temos, o local é uma propriedade rural, nós estivemos no local, se trata de uma propriedade rural relativamente não recente, mas é notório que no local não é
que o local não é habitado, não possui cama, não possui móveis, enfim. Não se trata de uma residência ocupada por família, propriamente dita. Mas era um local utilizado para essa finalidade. Legal. Capitão Cunha, bom dia. Vanderlei, é um prazer falar com o senhor. Essa informação ela é realmente importante para que a gente possa dizer para a sociedade que a polícia trabalha de maneira incansável no combate ao uso e ao próprio tráfico de drogas. Eu tenho a informar que os dois elementos são daqui de Botucatu. Os dois elementos são daqui. Um de nome primo e o outro de nome... o prenome dele é João Paulo. E esses dois elementos, segundo informações que eu consegui apurar, eles já teriam sido presos por tráfico de drogas em outras oportunidades aqui em Botucatu. Agora, a pergunta que a gente faz, certamente os companheiros já devem ter feito também, é sobre a questão do BAEP, né, que veio para Botucatu. Como é que o BAEP lá de Sorocaba fica sabendo e a polícia daqui ainda não tinha essa informação, hein, capitão? O que o senhor pode explicar para a gente, para a gente poder entender um pouco essa equação, né? Olha, Vanderlei, bom dia. A polícia, ela possui diversas fontes de informação. São várias fontes. E as informações são repassadas para determinados setores, dependendo da sua gravidade, localidade, enfim, da sua gravidade. Então, é uma ocorrência extremamente natural. A área de atuação do BAEP pertence também a Botucatu, como eu disse no início da entrevista. O 14º BAEP, ele possui uma atuação em 78 municípios, compreende todo o CPI-7, são 6 batalhões. Então, natural a atuação, perfeitamente natural. E as informações, como eu disse, são diversas pontes. Então, as informações vão se somando, se agregando, e as equipes vão atuando. Tá certo então. Bom, então só para informar o senhor então, que a gente conseguiu levantar algumas informações aqui, os dois são de Botucatu, o primeiro nome de um deles é primo, o segundo nome do outro elemento aí que foi a óbito é João Paulo, né? Um de 32 anos, o outro acima de 40 anos de idade. É uma situação realmente que a gente não gostaria de divulgar, mas infelizmente o nosso trabalho é esse, ou felizmente. E a polícia faz a parte dela, né, capitão? Com certeza. A polícia, dentro dos princípios da legalidade, da proporcionalidade, sempre agindo com os pilares das normas legais, procedimentos operacionais, toda a cautela foi tomada, todos os procedimentos foram adotados. A polícia militar agiu dentro da legalidade, estrito cumprimento do dever legal e legítima defesa. Legal então, tá legal. Olha, capitão, agradecer a sua participação conosco aqui, muitíssimo obrigado, um ótimo dia de trabalho, parabéns à Polícia Militar, essa instituição rumo aos 200 anos, né, capitão, é isso? Com certeza, rumo aos 200 anos, confie sempre no trabalho da Polícia Militar, estamos aqui para proteger o cidadão e preservar a ordem pública. Tá certo então, obrigado capitão Cunha, um abraço ao senhor, a toda a equipe aí. Um abraço, fica com Deus. Você e toda a sua equipe aí contem sempre conosco. Amém, o senhor também. Obrigado. 4 horas e 44 minutinhos. Está aí, portanto, a entrevista concedida na manhã de hoje pelo capitão Ricardo Cunha, comandante da Polícia Militar de Botucatu, ao Jornal da MUNI, transmitido pela Rádio Municipalista, sobre essa ocorrência envolvendo a polícia, suspeitos, houve troca de tiros, duas pessoas foram baleadas, atingidas e morreram nesse confronto, de acordo com as informações passadas pela polícia. É importante a gente sempre deixar claro, né? Porque quando se trata de uma ocorrência grave como essa, todas as informações que são divulgadas pela nossa equipe do 14 News e do Estação Notícia, seja nas redes sociais, no site, aqui no Jornal Online, todas as informações que a gente passa não são achismo,
tá? É importante deixar isso claro. São informações que constam no boletim de ocorrência. São informações oficiais, né? Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Tem gente que critica, tem gente que não... Enfim, eu só acho importante deixar isso bem claro, porque as informações passadas, elas foram apuradas com as autoridades e constam em um documento oficial que se chama Boletim de Ocorrência. Apenas isso, tá? São 4 horas e 45 minutinhos. Um jovem de 28 anos que pilotava uma moto morreu durante acidente registrado no quilômetro 206 da rodovia Castelo Branco, aqui em Itatinga. Policiais rodoviários informaram que foram acionados para o atendimento de acidente e localizaram uma motocicleta tombada e os ocupantes recebendo atendimento médico de emergência. Os demais veículos, tanto automóveis quanto caminhões, encontravam-se no acostamento da rodovia com seus respectivos condutores. O motociclista Leandro Silveira Júnior, após os primeiros atendimentos, não resistiu e veio a óbito no local, atestado pelo médico do SAMU. Já o outro ocupante da moto foi levado para o pronto-socorro do Hospital das Clínicas da Unesp de Botucatu. Segundo alegações dos condutores dos automóveis e do caminhão, a motocicleta transitava sentido interior pelo corredor entre a faixa 1 e 2, momento em que colidiu contra as laterais de dois carros e, por fim, contra a traseira do caminhão, vindo na sequência a tombar. A equipe realizou contato com o Distrito Policial de Polícia de Itatinga, que acionou perícia para o local buscando a investigação. 4h47, destaques da polícia aqui no Estação Notícia de hoje. Estação Notícia, o jornal da sua tarde. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? O mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. 4h47, todos queremos o melhor preço e produto de qualidade na hora de construir ou reformar, não é mesmo? Por isso, eu indico para você a ABC da Construção, especialista em acabamentos. A ABC da Construção oferece desde tubos e conexões, pisos, azulejos, porcelanatos, louças, metais e telhas das marcas mais conceituadas do mercado. Quer diferencial? Você encontra na ABC da Construção, com ambientação 3D para simular as imagens e ter a ideia do ambiente após a reforma. Equipe especializada, que vai até a sua obra para medir e definir a quantidade do material a ser comprado. É economia garantida na hora da compra. A ABC da Construção fica na Rua Visconde do Rio Branco, número 1267. Visite a loja e confira. Bom atendimento e preços incríveis. ABC da Construção, especialista em acabamentos. Agora em Botucatu, 4h49. Você sabia que tem uma Piticas pertinho de você? E é logo ali no Shopping Parque Botucatu. A maior franquia focada em produtos licenciados da América Latina. O Mix Piticas de camisetas, garrafas, canecas, acessórios e muito mais dos personagens que você adora. O quiosque Piticas fica do ladinho do cinema. Fácil de encontrar, né? Piticas Shopping Parque, vestindo seu lado fã. Estação Notícia, o jornal da sua tarde. 4h49, notas de falecimento aqui no Estação Notícia. Informamos o falecimento de Kikuko Matsuda Higashi, aos 94 anos. O sepultamento está marcado para amanhã, quarta-feira, dia 3, às 8 horas da manhã, no cemitério memorial aqui em Botucatu. Falecimento de Kikuko Matsuda Higashi,
aos 94 anos. Informamos o falecimento de José Barbeta, aos 89 anos. O sepultamento aconteceu à 1h30 da tarde de hoje, no cemitério Portal das Cruzes, aqui em Botucatu. José Barbeta, aposentado do DR, esposo de Enedina, genitor de Cristina, José Luiz, Célia e Silvia, faleceu aos 89 anos. Também informamos o falecimento de Paulo Lopes de Camargo, aos 85 anos. O sepultamento aconteceu às 10 horas da manhã de hoje, no Cemitério Jardim, aqui em Botucatu. Paulo Lopes de Camargo, esposo de Terezinha, genitor de Paulo e José, faleceu aos 85 anos. Também tivemos o falecimento de José Ramos de Andrade, aos 83 anos. O sepultamento na manhã de hoje, às 10h30, no cemitério Portal das Cruzes, aqui em Botucatu. José Ramos de Andrade, conhecido como Professor José Ramos, esposo de Criseida, genitor de Priscila e Cassiano, faleceu aos 83 anos. E também tivemos o falecimento de Domingas Cardoso dos Santos, aos 83 anos. O sepultamento, às 10h30 da manhã de hoje, no Cemitério Jardim, aqui em Botucatu. Domingas Cardoso dos Santos, genitora de José Roberto, Maria das Dores, Maria Rosa, Isabel, Tereza e Maria Eunice, faleceu aos 83 anos. As famílias enlutadas, os sentimentos de toda a equipe aqui do Estação Notícia e do site 14 News. Jornalismo feito com responsabilidade, para levar até você as notícias mais importantes do dia. De segunda a sexta, Estação Notícia, pontualmente às 4h20 da tarde. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? Mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. 4 horas e 53 minutinhos, mais uma vez acionando a nossa reportagem direto das ruas de Botucatu. Cristiano Alves é com você. Muito bem, nossa reportagem, mais uma vez falando das ruas, trazendo informações de Botucatu. Nós estamos aqui no centro, para vocês acompanharem aqui a movimentação aqui ao fundo, no Largo da Catedral, em frente ao IECA, a Prefeitura de Botucatu, mostrar um pouquinho como está o trânsito agora nesse momento. Trânsito bem tranquilo, apesar da movimentação da saída da escola, um horário bem tranquilo agora, neste momento, aqui no centro de Botucatu. Eu vinha falando sobre as mudanças que nós tivemos no cartório eleitoral, pessoas que estão mudando de partido, e eu vinha falando que a Alessandra Lucchesi foi a mudança mais consistente no dia de hoje, já que ela trocou o PSDB pelo PSD, que é o partido PSD de apoio ao prefeito. O prefeito que está nesse partido e vai lançar um candidato, o Rodrigo Taborda, o Fábio Leite, como candidato aí a prefeito. E dessa forma, diminuem ou quase se anulam as chances dela sair como vice do André Spadaro, que está no Republicanos. Então é isso que nós temos de atualização hoje no cartório eleitoral de Botucatu. E o Silvio dos Santos também acabou já oficializando a sua mudança para o PSD, também partido do prefeito. A gente está, né, atualizando dia a dia essa lista para saber como fica a movimentação política aqui em Botucatu. Já temos o Sleima, que saiu da União, foi para o MDB, partido do ex-prefeito João Curi Neto. Também o Kula, que foi para o MDB, mesmo caminho. Também nós temos o pessoal que mudou para o PSD, né, no caso, aliás, já estava no PSDB, o Taborda, o Fábio Leite, nesse partido tem também o Palinha, que mudou para lá, a Érica da Liga do Bem, todo esse pessoal que acabou mudando. O Abelardo continua no Republicanos,
e a Alessandra Lucchesi, que foi do PSDB para o PSD. O Curumim continua no PSDB. Lembrando que os partidos de apoio ao prefeito Mário Pardini, os partidos que vão junto aí com o PSD, o PSDB, o PP, Podemos e MDB, que também o prefeito João, ex-prefeito João Curi Neto, que vai fazer aí a indicação possivelmente do vice. É isso, portanto, aí que nós temos aqui no centro, uma movimentação tranquila. O que a gente percebeu de ontem para hoje aqui, a gente esteve ali na Brasil-Japão, teve uma situação de alguns materiais que caíram ali naquela alça da Brasil-Japão para quem está pegando retorno para sentido Nesp, sentido Vital Brasil. Ali tinha um trecho que estava interditado. E também que a gente percebeu no trânsito de Botucatu, Kleber e Ilcinho, é que uma dificuldade enorme que o SAMU está tendo, no caso, e as equipes de resgate, para conseguir sair de um lado ou outro pelo centro da cidade. O pessoal estava na Vital Brasil, que tem duas pistas, mas a viatura do SAMU não conseguia, né, chegar de um lado a outro da Vital Brasil, que estava indo no sentido terminal rodoviário para a Unesp, vamos dizer assim, né, mas não conseguia, porque os motoristas não davam espaço, e muitas vezes a gente sabe também que o sinal está aberto para quem vai cruzar a Vital, mas você sabendo que, no caso, tem uma equipe de resgate vindo com todo o sinal, né, tanto luminoso como também o sonoro, a pessoa poderia frear, mas não, as pessoas, algumas delas fechavam a pista e não deixavam o SAMU passar. É uma situação que a gente percebeu ontem, a gente estava na própria pista ali da Vital Brasil e percebeu o desespero, os socorristas tentando chegar o mais rápido possível na ocorrência, mas não conseguiam. Então fica o alerta para você aí, motorista, né, dá um jeito de você encostar, dá um jeito de você também não ficar muito encostado no carro da frente, para numa emergência dessa você conseguir, né, virar o carro de lado, tirar o carro de lado, e também no caso de você estar aí realmente numa rua, por exemplo, que vai cruzar a principal, como caso ali próximo ao Vital Brasil, você ouvindo o sinal sonoro já freia, né, espera a viatura passar, porque a gente percebeu realmente que eram muitos motoristas que atrapalharam a viatura do SAMU. Então aqui no centro da cidade a gente percebe que está tranquilo hoje, pelo menos no centro, só esse fato mesmo que aconteceu ali próximo ao Brasil-Japão, que na alça o pessoal sai ali da Visconde Rio Branco, aliás, da Campos Salles para entrar na Visconde Rio Branco, aquela alça ali perto da Brasil-Japão, que caíram alguns tijolos ali. A Defesa Civil foi para retirar os materiais, mas o motorista não foi identificado, o motorista que acabou derrubando esses materiais por ali. Então é isso que nós tínhamos aqui diretamente das ruas, e a gente volta aí com vocês, mostrar um pouquinho como está o céu nesse momento aqui no centro da cidade. O céu abriu um pouco em alguns locais, mas também tem uma concentração de nuvens bem aqui no centro da cidade nesse momento. Também em cima aqui da gente há um acúmulo e uma nuvem, é que talvez aí mude o tempo nos horários aí da noite ou durante a madrugada. É isso que tínhamos aqui diretamente em frente à prefeitura. A gente com certeza continua percorrendo as ruas de Botucatu e daqui a pouquinho volta com mais informações. Até já! 4 horas e 58 minutinhos. Obrigado, Cristiano Alves, trazendo informações ao vivo direto das ruas aqui de Botucatu. 4h59 agora, a compra do tempo de estacionamento nas ruas de Botucatu ficou ainda mais fácil e ágil. O aplicativo Autopark Pay aceita pagamentos com cartões de crédito, débito e Pix e está disponível gratuitamente para Android e iOS. A utilização do app é simples e o usuário ativa o seu tempo de estacionamento de onde estiver. Na tela do celular, é apresentado o controle da utilização dos créditos por intermédio de um extrato atualizado em tempo real. Os parquímetros de zona azul estão identificados com informações sobre o funcionamento do novo app e os funcionários da empresa também estão à disposição do usuário. A cobrança do estacionamento é feita de segunda a sexta-feira, das 9 da manhã às 18 horas, e aos sábados, entre 9 e 17 horas.
O pagamento com moeda segue ativo, diretamente nos equipamentos de parquímetro. Atenção, para você que está interessado, segue o link para download gratuito do aplicativo. Acesse autoparkpay.com.br. Para mais informações, é só ligar 3813-3983. Você é de Botucatu e quer ter praticidade pra parar na Zona Azul? Então você precisa conhecer o aplicativo Auto Park Pay. Esse aplicativo que traz uma série de recursos pra você não precisar se preocupar em carregar moedas pra parar na Zona Azul. Basta alguns cliques e pronto, você já vai ter pago e pode ficar tranquilo pra fazer essas coisas. Isso. Então já se organize e baixa o aplicativo ainda hoje. Ele tá disponível tanto pra Android quanto iOS. Mais informações eu coloquei aí na legenda. 5 horas, previsão do tempo aqui no Estação Notícia, informações de Pedro Henrique Melo de Souza, meteorologista da Defesa Civil. Nesta terça-feira, o dia começou com bastante nebulosidade e chuva fraca espalhada pelo estado. À tarde, a temperatura subiu, garantindo a sensação de calor e abafado em todas as áreas. Com o calor e a umidade proveniente do oceano, áreas de instabilidade se formam e criam condições para pancadas isoladas de chuva em todo o estado. No centro-norte paulista, as pancadas podem vir com moderada a forte intensidade e acompanhadas por raios e eventuais rajadas de vento. À noite, ainda pode chover com fraca intensidade e de forma isolada em áreas do norte, nordeste e sul paulista. Mas a tendência é que o tempo volte a ficar firme e sem chuva no decorrer da noite. Como é que fica o tempo aqui para Botucatu? Terça-feira de sol com muitas nuvens. Chove durante o dia e também à noite, pelo menos durante o dia que está previsto aqui, até o comecinho da noite, mas até agora ainda não há indicativo e nem o registro de chuva aqui em Botucatu. Mínima de 19 e máxima de 29 graus. Amanhã, quarta-feira, o dia será de sol com algumas nuvens. Não há previsão de chuva. Termômetros marcam mínima de 19 e a máxima pode chegar aos 30 graus. 5 horas mais 2 minutinhos. A gente segue falando aqui a respeito da programação, porque a Vigilância Ambiental em Saúde divulgou uma agenda de nebulização dessa semana no combate à dengue. Hoje, terça-feira, daqui a pouquinho, às 5h30 da tarde, se o tempo colaborar, né, se não chover e os ventos estiverem até 12 km por hora, às 5h30 da tarde, vão acontecer duas ações. Uma na região norte, no Jardim Cambuí e no Residencial Ouro Verde. E outra ação também às 5h30 da tarde, na região sul de Botucatu. Lá no Flora Rica e também no Comerciários. 1, 2, 3 e 4. Repetindo a informação, hein? Daqui a pouquinho, a partir das 5h30 da tarde, tem duas ações acontecendo aqui em Botucatu de nebulização no combate à dengue. Uma na região norte, no Jardim Cambuí e no Residencial Ouro Verde. E a outra, no mesmo horário, lá na região sul, nos bairros Flora Rica e Comerciários. 1, 2, 3 e 4. E atenção você da região sul de Botucatu, amanhã bem cedinho, quarta-feira, a partir das 6 da manhã, você morador do Jardim São Vicente, do Conjunto Residencial Souza Santos, no Parque Santa Inês, Vila Santa Catarina, Vila Cidade Jardim e Jardim Regina. Esses bairros que compreendem a região sul de Botucatu vão receber a equipe da Vigilância Ambiental e Saúde para mais uma atividade de nebulização no combate à dengue. Amanhã, 6 horas da manhã, tem início essa atividade lá na região sul de Botucatu, nesses bairros que eu acabei de comentar aqui para vocês. O que, que é importante? A Vigilância Ambiental e Saúde orienta a população a procurar atendimento médico ao aparecimento de sintomas como febre alta, dor de cabeça, dor no fundo dos olhos, dores musculares, manchas vermelhas na pele, cansaço e indisposição. A orientação também é para nunca se automedicar. Este ano de 2024, já ultrapassamos a marca de 5 mil casos confirmados de dengue. Inclusive, o Wilson vai colocar agora na tela do Estação para a gente acompanhar aí o painel da dengue, os números que foram atualizados
pela Prefeitura de Botucatu. Todo mundo tem acesso. Se você clicar lá no site da Prefeitura de Botucatu, botucatu.sp.gov.br, tem essas informações à disposição. Estamos chegando quase a 6 mil casos, hein, Yucinho? Subiu demais, hein? 5.957 casos confirmados de dengue aqui em Botucatu. A região norte lidera esse ranking. Até aqui foram 1.579 casos confirmados, 1.552 casos na região leste, 980 na região oeste, 948 na região sul e 898 na região central de Botucatu. Agora 5:05, combater a dengue é um dever de todos nós. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? Mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. Agora em Botucatu, 5 horas mais 6 minutinhos. Precisando de soluções em tecnologia? A Elete Informática traz para você os melhores produtos e serviços, qualidade para atender suas demandas, microcomputadores para empresas, computadores gamers, monitores, impressoras, tablets, celulares, acessórios e suprimentos. Assistência técnica especializada, técnicos treinados e qualificados, atendimento a empresas. Compre sem sair de casa pelo site elete.com.br. Elete Informática, segurança e experiência desde 1994. Telefone 3815-2078 ou pelo WhatsApp 99141-0408. Elete Informática. 5:07, loteria aqui no Estação Notícia. O concurso 2707 da Mega Sena acontece nesta terça-feira, a partir das 8 horas da noite. Se quiser arriscar, é só fazer a sua fezinha em qualquer casa lotérica ou então pela internet. A aposta simples custa R$ 5,00. O prêmio está acumulado e o valor estimado ao ganhador ou ganhadores é de R$ 10,5 milhões. No giro do relógio, 5 horas mais 8 minutinhos, primeira rápida parada aqui no Estação Notícia. Daqui a pouco a gente está de volta trazendo mais informação para você. Até já. Estamos apresentando Estação Notícia, o jornal da sua tarde. Body Express, uma academia completa para cuidar da sua saúde. Equipamentos modernos, amplo espaço para a sua atividade física favorita. Os melhores profissionais e uma equipe de excelência preparada para ajudar você a alcançar seus objetivos. Vá conhecer a academia mais equipada de Botucatu. Body Express, a sua hora, agora, no Boulevard Cidade. Planeta Animal, pet shop com espaço amplo e variedade de produtos das melhores marcas, equipe qualificada e um serviço de excelência para banho e tosa, com todo o carinho e atenção que seu pet merece. Clínica veterinária para consultas, exames e cirurgias, profissionais para todas as especialidades. Contamos com carros equipados e climatizados para levar e buscar o seu animalzinho de estimação. No Planeta Animal, tem também o Pet Park ao ar livre, com grande e moderna estrutura para socialização e bem-estar. Planeta Animal, Rua Plácido Rodrigues Venegas, 766, no Jardim Paraíso. Fone 3814-6728. Quando uma mulher sai de casa, não é porque o lugar é público que o corpo dela também é. Importunação sexual é crime. E agora os estabelecimentos do Estado de São Paulo deverão treinar seus funcionários para ajudar vítimas de assédio. Se você vir este selo, fique tranquila. Se você vir esse gesto, ajude. É um dever de São Paulo. É um direito de todas nós. Governo do Estado de São Paulo. São Paulo, são todos. Quer ficar bem informado? Acesse 14news.com.br. Fique por dentro das principais notícias e acompanhe o que é destaque em Botucatu e região.
Agência 14 News. A informação começa aqui. Voltamos a apresentar Estação Notícia, o jornal da sua tarde. 5 horas mais 10 minutinhos, estamos de volta agora com o bloco 2 do Estação Notícia, o jornal da sua tarde, ao vivo, direto do nosso estúdio aqui no piso térreo do Shopping Boulevard Cidade, no centro de Botucatu, através do Facebook, do YouTube, do Agência 14 News, Facebook da Integração FM de São Manuel e na sintonia 87,5 da Estéreo Mix FM de Botucatu. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Você participa com a gente mandando mensagens pelas nossas redes sociais ou então pelo nosso WhatsApp, está sempre no cantinho da tela aí para você. Código 14-99163-0000. Agora 5:11. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? O mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. Utilidade pública aqui no Estação Notícia. Os estoques do Hemocentro do Hospital das Clínicas estão em níveis críticos e necessitam de doações de todos os tipos sanguíneos, principalmente o O negativo. O horário de funcionamento do Hemocentro é de segunda a sexta, das 8 da manhã até as 4:30 da tarde, e aos sábados, das 7 ao meio-dia. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 3811-6041. O código é o 14 e o ramal é o 225. 5:12. Seu IPTU tá que tá! Tá nos uniformes e materiais escolares das crianças, nas escolas de tempo integral, nas novas unidades de saúde. Seu IPTU tá pra todo lado! Tá no aumento da segurança e no asfalto em todos os bairros. Aproveite o parcelamento em até 10 vezes! Pague em dia seu carnê pra Botucatu ficar ainda mais linda de se ver! Prefeitura de Botucatu. Que tal ter a previsibilidade que as suas vendas precisam para crescer? Com a Interactive Connection, você pode saber o que esperar das suas vendas nos próximos meses. Você pode comprar com mais assertividade, evitando rupturas e otimizando o giro de estoque. Você pode aumentar a sua lucratividade de forma sustentável. Agende uma demonstração e veja como a Interactive Connection vai te ajudar a alcançar os seus objetivos. Anote aí o telefone, o código é o 11-94768-9116. Repetindo, hein? Código 11-94768-9116. Interactive Connection. Frute, operador de caixa e empacotador. Tem interesse em uma dessas vagas? Você deve ir até a loja 2 do Central Supermercados, que fica lá no Jardim Paraíso, na Avenida Professor Rafael Laurindo, número 703. É só você entregar o seu currículo na recepção. Mas atenção, hein? Até o dia 5. Até sexta-feira você pode entregar o seu currículo lá na recepção da loja 2 do Central Supermercados, que fica na Avenida Professor Rafael Laurindo, número 703. As vagas ofertadas são as seguintes: balconista de frios, repositor de hortifruti, operador de caixa e empacotador. O Central Supermercados tem vagas para pessoas com deficiência. É só você apresentar também o laudo médico atualizado para poder estar apto e preencher uma das vagas oferecidas pelo Central Supermercados aqui em Botucatu. Agora 5:15. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? O mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você?
Não deixe água parada em casa e receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. 5h15, mais uma rápida parada aqui no Estação Notícia. Daqui a pouco a gente volta repercutindo a Câmara Municipal de Botucatu, que teve mais uma sessão ordinária e também sessão extraordinária na noite de ontem. O intervalo é rápido, a gente volta já. Estamos apresentando Estação Notícia, o jornal da sua tarde. Os acidentes e a morte não tiram férias. A não ser que... Trânsito, dê férias para a morte. Atenção redobrada aos itens de segurança. Detran, Governo do Estado de São Paulo. Esteticar, seu carro merece ficar como novo. 22 anos atendendo Botucatu e região com uma equipe especializada e garantindo sempre o melhor serviço. Lavagens especiais, polimento e cristalização, higienização, hidratação e proteção dos bancos de couro, funilaria, pintura e martelinho de ouro, que desamassa sem danificar a pintura. Esteticar, o seu centro estético automotivo. Rua João Gotardi, 441, atrás do campo do Inca. Telefone 3815-3497. Esteticar. Body Express, uma academia completa para cuidar da sua saúde. Equipamentos modernos, amplo espaço para a sua atividade física favorita. Os melhores profissionais e uma equipe de excelência preparada para ajudar você a alcançar seus objetivos. Vá conhecer a academia mais equipada de Botucatu. Body Express, a sua hora, agora, no Boulevard Cidade. Quer ficar bem informado? Acesse 14news.com.br. Fique por dentro das principais notícias e acompanhe o que é destaque em Botucatu e região. Agência 14 News. A informação começa aqui. Voltamos a apresentar Estação Notícia, o jornal da sua tarde. 5 horas mais 18 minutinhos, estamos de volta aqui agora com o bloco 3 do Estação Notícia, o Jornal da Sua Tarde, ao vivo, direto do nosso estúdio, aqui no piso térreo do Shopping Boulevard Cidade, no centro de Botucatu. Muito obrigado pela sua audiência e pela sua companhia. A gente volta para esse terceiro bloco e a partir de agora a gente vai repercutir alguns dos assuntos que foram tratados na sessão de ontem da Câmara Municipal de Botucatu. Quem começa falando aqui com a gente é a vereadora Érica Lial Thiago, a Érica da Liga do Bem. Boa noite a todos que nos acompanham. Esse mês é um mês especial, né? Em 2021, eu tive um projeto de lei de número 75, que foi aprovado, que é o Abril Laranja, que é o mês de prevenção contra a crueldade dos animais. Então, esse mês, que a gente não queria falar, na verdade, é um tema que a gente não queria nem ficar discutindo, porque a gente queria que os maus-tratos aos animais acabassem. Mas, para isso, é claro, a gente vai precisar de muita conscientização, de muita conversa ainda, né? Porque as pessoas, infelizmente, ainda não entendem muito do que a gente quer passar sobre maus-tratos. Mas é um marco, é o início de um trabalho que a gente vai tentando trazer, né? É um mês que representa esse assunto em vários lugares, em muitas regiões, e é importante
que a gente lembre. É claro que ações maiores, para falar mais sobre esse assunto, dependem também do executivo. Então, mas a gente vai reforçando, né, no Facebook, nas redes sociais, e falando sempre sobre esse assunto tão importante. Outra coisa que hoje nos trouxe muita felicidade, né, eu e o vereador Palinha, que a gente está, todo mundo sabe que a gente destinou as nossas emendas para a construção do Centro de Proteção Animal integralmente. Era o nosso maior sonho, que os animais tivessem um espaço para que, quando acolhidos de maus tratos, eles pudessem ter uma vida melhor, mais digna. E isso começou a ser desenhado, então hoje o projeto já existe, ele é completo, e daí nós tivemos a felicidade de ter também, né, com a busca do vereador Palinha, de uma emenda de R$1 milhão do vereador Rafael Saraiva, do deputado Rafael Saraiva. E esse valor se uniu à nossa emenda para que o Centro de Proteção Animal pudesse começar a ter uma existência. E hoje a gente foi até a prefeitura numa reunião com o prefeito Pardini e, assim, foi muito legal porque a gente pôde ouvir que tudo isso vai começar a se realizar. Que demora, claro, né, gente? A gente sabe que obra, tudo, não é de um dia, do dia para a noite, mas é uma coisa que é um legado, né? Que eu e o vereador Palinha quis trazer e vai deixar para Botucatu, que é esse centro de proteção animal, para o acolhimento de animais que são retirados de maus tratos. Um sonho, né, uma busca que a gente realmente trouxe e buscou nesses 4 anos. Ainda precisa de muito? Ainda falta muita coisa? A gente ainda tem tantos projetos? Talvez a gente não consiga realizar todos, mas a gente nunca vai deixar de buscar e não vai desistir de tentar, né? Então, essa é uma conquista que a gente vai poder tocar um dia e vai deixar para a população para sempre, né? Então, é de uma grande importância e causa uma felicidade imensa na gente poder falar desse assunto. E é muito gratificante saber que a gente conseguiu chegar nisso, né? Hoje, eu sempre falo que eu não vou falar sobre o assunto e não vou falar, mas foi tocado no assunto da farmácia Pet Solidária. E aí eu queria falar sobre isso, né? É claro, todo projeto de lei, ele vem para agregar coisas ao município, trazer ideias que às vezes a gente vê fora de Botucatu, como vários projetos de lei, o nosso projeto de lei, né, que veio do executivo, que é a proteção animal, hoje é copiado por várias cidades aqui da região. Então, assim, projetos de lei, eles não são desnecessários, eles são super importantes, né? Desnecessário é quem se torna vereador e não faz projeto de lei. Isso sim é desnecessário. Então, assim, a pessoa falar que não é importante é porque não sabe o que está falando, né, gente? Está aqui só para enfeitar cadeira, mesa, tudo bem, vaso. Aí, a gente tem um projeto super legal, que é a Farmácia Pet Solidária. Ela depende de doação de medicamentos, só que ela também depende de um local. E, principalmente, a maior dificuldade que a gente tem hoje em Botucatu, que é o voluntariado. Então, assim, o remédio não vai chegar no local e vai se separar sozinho, vai ser entregue para as pessoas sozinho. Ele precisa de alguém para separar, de alguém para entregar. As pessoas, para retirarem os medicamentos, elas precisam de receita, então não é qualquer pessoa que retira. Então, é um processo grande, mas o projeto de lei está ali e ele vai existir, né? É para o benefício da população, assim que encontrar um caminho e pessoas que se engajem nisso. Porque, assim, as pessoas falam muito, né, sobre o que fazem e tal, mas ninguém também se propôs a tentar ir lá ajudar. Então, é uma ideia legal, é um projeto maravilhoso que já existe, só precisa ser colocado em evidência. Mas, para que a população entenda, a Liga do Bem, assim como outros protetores e outras pessoas, também fazem esse trabalho já da farmácia Pet Solidária, independente do projeto de lei. Então, se uma pessoa precisa de um medicamento, e é o que tem acontecido
muitas vezes, ela tem procurado as ONGs, as pessoas, para tentar conseguir esses medicamentos. Não é fácil, porque os medicamentos mais utilizados são os que menos são doados, né? E, então, muito difícil ajudar. E as pessoas, elas procuram também remédio para carrapato, que é um remédio bem caro. Então, algumas coisas nunca vai ser possível ajudar. E algumas é possível fazer isso, mas, como eu falei, precisa do voluntariado, precisa disso. Além desse projeto, que é um projeto de lei, nós também temos vários trabalhos voluntários, eu tenho postado isso esses dias e já há algum tempo, nós temos o projeto lá, que eu trabalho assim, realmente, eu ponho a mão na massa, que é o projeto Vira Latinhas, né, que a gente arrecada latinha de alumínio, lacre, para vender e transformar em ração, medicamento, e também o de tampinhas plásticas. Na verdade, todo o material que as pessoas consideram lixo, a gente considera, né, um meio de transformar em ração. E aí também agradecer e parabenizar o pessoal do Colégio Anglo, porque eles estavam ensinando para as crianças, né, despertando o interesse nos 5 R's da sustentabilidade, que é reduzir, reutilizar, reaproveitar, reciclar e recusar. Então, assim, super legal a ação que eles fizeram. Arrecadaram muitas tampinhas, muitos lacres, muito. E assim, a gente está separando agora tudo por cor. Então, eu até fiz um vídeo falando o que você faz, né, em meia hora da sua vida para tentar ajudar as pessoas, para fazer alguma coisa diferente. E eu já consegui separar muitos quilos de tampinhas por cor, porque quem faz isso sabe que quando separa por cor, acaba vendendo por um valor mais alto e acaba ajudando mais pessoas e mais animais. Eu falo mais pessoas porque quando a gente tira as tampinhas da natureza, a gente está ajudando as pessoas. E quando a gente tira as tampinhas da natureza, a gente vendendo está ajudando, no meu caso, os animais, que a gente compra ração, compra medicamento. Então, tudo isso, todo esse trabalho é muito importante, mas tudo envolve voluntariado. Né? Para tudo, a gente precisa de pessoas que se engajem em fazer. Então, também é um projeto de lei meu, né? Super importante, que é o Dia do Voluntariado. Então, assim, a gente fala muito, mas não vê ação. A gente não vê as pessoas fazendo, a gente só vê as pessoas falando. É muito fácil, né? Vai lá para o Facebook, joga nas costas do outro, fala, ah, por favor, vem aqui e faz, por favor, vai ali e recolhe, vai lá e vende. Então, assim, é fácil, só que tirar um tempo do seu dia, do seu tempo tão precioso, isso vale muito. E as pessoas, às vezes, não percebem esse valor. Então, assim, as pessoas ficam falando, ficam atacando, mas não se dispõem a tirar um minuto da vida para fazer algo bom para alguém, né? E denegrir as pessoas é fácil. E, assim, lembrando que o poder da atração, ele não entende o bem e o mal. Então, assim, como dizia minha avó, né, falem bem ou mal, mas falem de mim, é o poder da atração. Então, assim, o que eu vou colher é o que eu planto, né? E eu não me preocupo com pessoas que queiram ficar falando sobre mim, né? Porque o meu destino sou eu quem faço. Eu não dependo das pessoas para fazer o meu destino. E, assim, só para concluir, né? Esse senhor que agora, como eu falei, virei oração na boca dele toda semana, o senhor vai aguardar a resposta judicial, né, que o senhor fez junto aí com o seu amigo, porque, lembrando que vocês dois são insignificantes para mim e para a Liga do Bem. 5:29. Esse é o Estação Notícia, o jornal online do 14 News. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? Mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. 5:29. A gente segue repercutindo alguns dos assuntos que foram tratados na sessão de ontem da Câmara Municipal de Botucatu. Quem está de volta ao Legislativo é o vereador Curumim, que estava licenciado, ocupando o cargo de secretário de Comunicação e Participação Popular, voltou à Câmara Municipal e ontem participou já da sessão. Vamos ouvir o que ele disse. Boa noite, senhor presidente. Nobres colegas vereadores, público aqui presente.
uma honra, mais uma vez, poder fazer uso da palavra na tribuna desta casa, onde eu tenho um carinho, um respeito muito grande, e tenho certeza que os demais vereadores, porque a responsabilidade de estar nesta casa é uma responsabilidade muito intensa, e representar a população botucatuense é um legado, é uma dádiva que a gente tem que agradecer a Deus cada dia, porque não é fácil. Botucatu tem os seus desafios e a gente é feliz porque tem uma população que a régua é medida à altura que as pessoas merecem, o desenvolvimento de Botucatu, e nós só estamos nesse patamar de desenvolvimento porque a população realmente se importa com o município que vive. Que, infelizmente, a gente vê alguns municípios por aí que não têm a mesma preocupação de acompanhar a gestão do seu município, e a gente vê que não se desenvolve, viram brigas pormenores, picuinhas, que não leva a lugar nenhum, e Botucatu, graças a Deus, é um município que está a passos largos desse tipo de gestão para trás. Mas aqui reitero, graças à população da cidade de Botucatu. Queria aqui agradecer a acolhida mais uma vez nessa casa, por parte dos servidores, parte dos nossos colegas vereadores. Acolhida essa que estamos indo, graças à população de Botucatu, completar 16 anos de vida pública, onde eu tenho um orgulho imenso de poder fazer parte desse ciclo no município de Botucatu, como muitos vereadores aqui também comungam desse mesmo calendário. E, sem dúvida alguma, é motivo de muita alegria, muita satisfação a gente poder representar a cidade de Botucatu. E aqui reitero, e a gratidão fica que quando você faz e presta o trabalho com muita dedicação, isso para nós é motivo de muito orgulho. Foi quando, inclusive, as pessoas que estão nos vendo na data de hoje aqui, nós se ausentamos dessa casa por um período esse que também tem orgulho e gratidão ao nosso prefeito Pardini ter nos convidado a assumir a secretaria do município de Botucatu. Por isso fiquei no mandato anterior, 2017, praticamente os 4 anos no Poder Executivo, trabalhando com afinco, trabalhando com entrega, como alguns outros vereadores também foram convidados a fazer parte do Executivo Municipal. E tenho orgulho e honra. Muitas pessoas, inclusive, que não entendem esse processo, às vezes na rede social fazem alguns comentários desnecessários, dizendo que são manobras, dizendo que são isso e aquilo. Quando você ingressa na vida pública, você tem as suas missões e tem que cumprir da melhor forma possível. Não adianta nada o Curumim estar na casa de leis aqui na Câmara Municipal e desenvolver um papel ínfimo, um papel que não traz benefício nenhum à população. Agora, se o Curumim ou qualquer outro vereador daqui for convidado a fazer parte ou do Executivo Municipal ou qualquer outro cargo público, que se entregue com trabalho, dedicação. Nesses 16 anos de vida pública, graças a Deus, não tenho um processo de nenhuma natureza. Isso é motivo de satisfação e orgulho de mostrar que você está no caminho certo, no caminho correto. Então, independente da função que você esteja, você tem que trabalhar da melhor forma possível e entrega à população e à população de Botucatu, a quem eu tenho um carinho muito especial, que quem me acolheu, acolheu a minha família. Enquanto eu estiver na vida pública, pode ter certeza que a entrega e dedicação será em sua plenitude. Agradecer aos vereadores aqui pela votação unânime ao cargo de segundo secretário, satisfação enorme,
Agradecer de coração a cada vereador, a cada vereadora. É o orgulho que a gente tem de ser vereador. Esta casa, às vezes, e fica aqui, é uma crítica construtiva. Esta casa peca e não dá valor ao importante papel que tem o Legislativo Municipal. Peca muito, às vezes por pensamentos individuais, às vezes em pensamentos talvez que não comunguem da coletividade, mas a Casa de Leis, a Câmara Municipal, todo esse período que fiquei fora, nós precisamos cada dia mostrar que sem o Legislativo, nenhum município, em especial Botucatu, não caminha para o seu desenvolvimento. Tudo passa pela Câmara de Vereadores. Só que nós, vereadores, não fazemos nosso papel de mostrar a importância para a população. Porque se você fizer uma pesquisa hoje mostra que parece que se não existisse a Câmara Municipal, o município estava funcionando da melhor forma possível. Não é verdade. Não é verdade. Se a gente não ter esse compromisso individualmente, cada um aqui, mostrar o verdadeiro papel do Legislativo, o Legislativo, cada dia, ele se torna mais enfraquecido. Enfraquecido. Não estou falando aqui, é uma crítica construtiva que nós temos que olhar para dentro de casa, olhar para dentro da casinha, que é o Legislativo Municipal, e mostrar o verdadeiro papel do Legislativo, que é votar orçamento, tudo que acontece no município passa por aqui, projetos importantes, agora está para vir aí o projeto da Sabesp, que vai tratar do município para mais de 20, 30 anos. Então, nós temos sim que se unir e mostrar a importância para a sociedade botucatuense, porque senão o Legislativo do futuro será o Legislativo que parece que não tem importância nenhuma. E a importância dessa casa, a importância dos senhores vereadores para o desenvolvimento da cidade de Botucatu é de extrema importância. Então, fica aqui isso uma autocrítica para mim também. Nós precisamos fazer isso em todas as sessões, falar um pouquinho da importância do Poder Legislativo. Porque, às vezes, a gente se foca só na nossa, só no nosso mundinho aqui, passar a mensagem para aquele grupo que está nos ouvindo e não passa a mensagem que nós precisamos passar para a população de Botucatu e precisamos ter isso como cartilha, porque senão enfraquecemos cada vez mais e não podemos, o Legislativo aqui falo em nome desta casa, em todos os sentidos, que carrega o piano a todos esses anos e enquanto eu estiver nesta casa e puder ter uso da palavra, eu vou destacar a importância do Legislativo na cidade de Botucatu, em todas as cidades, mas em Botucatu em especial, porque senão isso vai se ficando para trás e parece que o vereador não existe. Parece que o vereador não existe, só existe quem executa. Ontem eu era secretário, parece o cara que tem a caneta é o cara que resolveu o problema, mas ao contrário, quem recebe a demanda é o vereador. É o vereador que vota orçamento, é o vereador, e tem que dar essa importância, bater nessa tecla sempre. Queria aqui, rapidinho, que agora é 10 minutos, né? Na época era 15, né? Tem que ser amanhã. E também é importante, já falei aqui da importância, agradecer toda a minha equipe lá da prefeitura, que o carinho que tiveram comigo todos esses anos, a Silmar, a equipe aqui, que a semana toda passada, dando suporte, pedindo documentação, agradecer de coração, viu, Silmara? Como sempre. Esses 16 anos nós sobrevivemos aqui, mas sob a batuta de uma equipe muito responsável, muito técnica, agradecer de coração. Meu filhotinho que está ali acompanhando o papai, Mateusão, um beijo para você. E vamos firme, acabando o meu tempo, obrigado de coração. Fica aqui o nosso compromisso de cada sessão que a gente tiver a oportunidade, dos importantes projetos, hoje mesmo temos projetos importantes para votar aí na extraordinária, destacar o papel do Legislativo, cada um pouquinho, porque isso é importante, a população não tem obrigação de entender, nós temos obrigação de passar a real e verdadeira, o verdadeiro trabalho que o Legislativo botucatuense pratica diariamente, que não é de segunda-feira, diariamente. Isso é importante destacar. Então, fica aqui o nosso compromisso, até uma próxima oportunidade, senhor presidente, nobres colegas vereadores, público aqui presente,
nosso agradecimento e em especial a paciência de nos ouvir. Um forte abraço a todos, uma abençoada semana. 5 horas e 40 minutinhos, ouvimos aí, portanto, o vereador Curumim de volta a ocupar uma cadeira na Câmara Municipal de Botucatu, depois desse período em que ele ficou licenciado para assumir a Secretaria de Comunicação e Participação Popular. 5h40. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? O mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. 5 horas mais 41 minutinhos. No trânsito, respeite a vida. Trânsito seguro. Uma responsabilidade de todos nós. Muito bem, a reportagem vai chegando, trazendo informações, mais uma vez, de trânsito. Você motorista, fique por dentro, porque toda semana a gente traz aqui orientações e dicas sobre processos de habilitação, né, mudanças na lei e também cada item relacionado aí a cuidados no trânsito. Nós teremos mudanças na questão do processo de habilitação. O Departamento de Trânsito aqui do Estado de São Paulo informou que vai promover melhorias em todos os processos que envolvam habilitação, ou seja, permissão para dirigir, autorização para conduzir ciclomotores, carteira nacional de habilitação e permissão internacional para dirigir no Estado de São Paulo. O objetivo é facilitar a vida de todas as pessoas. Para a elaboração das novas medidas, o órgão estadual de trânsito publicou a minuta da Portaria 22 e abriu consulta pública para que a população se manifeste e dê sugestões sobre como tornar os procedimentos mais eficientes. Entre as novidades, uma delas é que o condutor não terá mais que pagar para alterar o endereço cadastrado na CNH se a mudança for entre cidades do estado de São Paulo. Então, isso. Nós não teremos mais custo no caso do condutor, no caso ele quer alterar o endereço cadastrado na sua CNH. Outro destaque é a realização em único dia do exame prático de direção veicular para categorias diferentes. Então nós teremos a realização em único dia para o exame prático da direção veicular para categorias diferentes. Situação semelhante ocorre com a adição e a mudança de categoria, que serão feitas em conjunto. Além dessas inovações, também vai se flexibilizar o recolhimento da taxa de emissão do documento de habilitação. O cidadão poderá realizar o pagamento em até 60 dias após a conclusão do prazo de 12 meses da abertura do processo. Então, não precisa ser um pagamento imediato. A consulta pública sobre as mudanças está disponível, esta consulta, até o dia 25 de abril. O objetivo é que o cidadão tenha um retorno sobre a sugestão assim que a elaboração for analisada pelo DETRAN. Depois desse processo, está prevista para o início de maio a publicação da portaria para que as alterações sejam postas em práticas. Todos os procedimentos seguem a premissa do DETRAN São Paulo, do emprego e tecnologia de auditoria. O cidadão continuará sendo o principal beneficiário das melhorias propostas aí pelo DETRAN, com segurança e otimização do tempo nos processos. O cidadão que quiser participar da consulta pública sobre os processos de habilitação pode fazer a sua contribuição por meio do seguinte e-mail: gestão.regulatoria@detran.sp.gov.br. Repetindo este e-mail aí para você anotar: sugestão.regulatoria@detran.sp.gov.br. Mais informações, como o prazo de manifestação, estão disponíveis no site detran.sp.gov.br/consulta-pública. Então, nós temos aí essa informação importante para que o cidadão que queira fazer, né, a troca de categoria e com relação também a prazos, emissão de CNH, nós temos essas mudanças que estão ocorrendo, portanto, aqui no estado de São Paulo. São melhorias
no processo de habilitação e também o cidadão que pode dar a sua sugestão, a sua contribuição sobre este assunto. Tudo isso a gente também aborda, já que o cidadão muitas vezes tem dificuldade por conta de prazos e provas que ocorrem em datas diferentes, e nesse caso eles estão unificando os prazos e também retirando algumas cobranças do cidadão com uma mudança simples do endereço da sua CNH, que antes era cobrado, e agora nós não teremos mais essa taxa para o cidadão. Essa área administrativa facilita muito quando ela torna-se mais ágil para o motorista aí que quer realmente fazer alguma mudança dentro dos seus documentos ou agilizar, por exemplo, uma prova prática, como nós explicamos aqui. Toda semana eu venho com informações, agradeço mais uma vez a sua atenção, a nossa rede de notícias traz aí com certeza mais informações para vocês aí toda a semana. Obrigado a todos aí por terem dado atenção a este assunto e eu volto a semana que vem. Um abraço a todos, até mais! Trânsito seguro, uma responsabilidade de todos nós. 5 horas e 46 minutinhos, esse é o Estação Notícia, o jornal online do 14 News. Conforto, bem-estar e qualidade de vida aos idosos, a gente encontra no Residencial Sênior Nossa Senhora de Fátima, aqui em Botucatu. Assistência especializada com toda a estrutura necessária, hospedagens de longa permanência, diárias, além de creche para vovó e para o vovô. O responsável técnico é o Dr. Alex Enfermeiro, que tem um carinho todo especial com os idosos e conta com uma equipe de profissionais formada por enfermeiros, técnicos de enfermagem, nutricionistas, fisioterapeutas, terapeutas ocupacionais, psicólogas e professoras de artesanato e de interação social. Faça uma visita. Conheça o Residencial Sênior Nossa Senhora de Fátima, em Botucatu. Fica na rua Doutor Costa Leite, número 1351. O telefone é o 14-98197-7993. 14-98197-7993. Residencial Sênior Nossa Senhora de Fátima, em Botucatu. Minha gente, viu só como os casos de dengue estão aumentando em todo o Brasil? O mosquito é pequeno, mas é perigoso. O bicho até mata. Bora mandar ele dar o fora. A Prefeitura de Botucatu já intensificou o combate. E você? Não deixe água parada em casa. E receba bem os agentes quando baterem a porta. Sai fora, mosquito. Aqui não. Estamos juntos nessa batalha contra a dengue. Prefeitura de Botucatu. Estamos apresentando Estação Notícia, o jornal da sua tarde. Planeta Animal, Pet Shop com espaço amplo e variedade de produtos das melhores marcas, equipe qualificada e um serviço de excelência para banho e tosa, com todo o carinho e atenção que seu pet merece. Clínica veterinária para consultas, exames e cirurgias, profissionais para todas as especialidades. Contamos com carros equipados e climatizados para levar e buscar o seu animalzinho de estimação. No Planeta Animal, tem também o Pet Park ao ar livre, com grande e moderna estrutura para socialização e bem-estar. Planeta Animal, Rua Plácido Rodrigues Venegas, 766, no Jardim Paraíso. Fone 3814-6728. Body Express, uma academia completa para cuidar da sua saúde. Equipamentos modernos, amplo espaço para a sua atividade física favorita. Os melhores profissionais e uma equipe de excelência preparada para ajudar você a alcançar seus objetivos. Vá conhecer a academia mais equipada de Botucatu. Body Express, a sua hora, agora, no Boulevard Cidade. Você sabe qual é o animal mais perigoso do mundo?
pode transmitir a dengue, zika, chikungunya. Para acabar com o perigo, elimine a água parada de pneus, garrafas, lixeiras e pratos de vasos. Não crie seu maior inimigo no quintal. Quer ficar bem informado? Acesse 14news.com.br. Fique por dentro das principais notícias e acompanhe o que é destaque em Botucatu e região. Agência 14 News. A informação começa aqui. Voltamos a apresentar Estação Notícia, o jornal da sua tarde. Jogos da rodada, resultados. Fique ligado no que é destaque. Olha o cruzamento perigoso, entrou, bateu! É hora do esporte, no Estação Notícia. São 5 da tarde, mais 51 minutinhos. Vamos falar de esporte aqui no Estação Notícia. Começando pela Copa Sul-Americana, porque hoje tem jogo, tem brasileiro em campo. Vamos passar aqui quais são os jogos que estão programados para hoje pela Copa Sul-Americana. A gente começa aqui falando pelo grupo C da competição. O Internacional de Porto Alegre vai enfrentar o Belgrano às 7 horas da noite no estádio Mário Alberto Kempes. Também hoje tem mais brasileiro em campo pelo grupo E. O Atlético Paranaense vai enfrentar o Sportivo Ameliano fora de casa. O jogo acontece às 9h30 da noite no estádio La Nueva Oya. E também tem Corinthians em campo na noite de hoje pelo grupo F. Também às 9h30 da noite, o Timão vai ao estádio Centenário, lá em Montevidéu, para enfrentar o Racing do Uruguai. Amanhã tem mais partidas envolvendo os brasileiros. Na edição de amanhã do Estação Notícia, a gente traz os resultados dos jogos de hoje e, claro, também a rodada completa prevista para amanhã. Hoje também já tem início os jogos da fase de grupos da Libertadores da América. Pelo grupo B tem Cobresal do Chile, Barcelona do Equador. Esse é o grupo do São Paulo, grupo B. São Paulo estreia só na quinta e mais pra frente a gente fala sobre isso. Mas hoje tem brasileiro em campo. Pelo grupo C, o Grêmio vai até a Bolívia para enfrentar o The Strongest. O jogo acontece no estádio Hernando Siles, às 9 horas da noite. Também vamos ver se tem mais brasileiro em campo hoje. Tem, pelo grupo E, o Flamengo estreia na competição, às 7 horas da noite. Vai enfrentar o Milionários da Colômbia no estádio El Campín. Grupo E, portanto, do Flamengo. Flamengo estreando daqui a pouquinho, às 7 da noite, na Libertadores da América. Esses são os jogos de hoje envolvendo os brasileiros na Libertadores da América. Destaques do esporte aqui no Estação Notícia. Jornalismo feito com responsabilidade, para levar até você as notícias mais importantes do dia. De segunda a sexta, Estação Notícia, pontualmente às 4h20 da tarde. 5 horas mais 54 minutinhos, ponto final no Estação Notícia desta terça-feira, dia 2 de abril de 2024. Muito obrigado pela sua audiência e pela sua companhia. Agradecendo Wilson Tavares Filho no comando técnico do Estação, a direção técnica de Cleiton Santos e direto das ruas com muita informação ao vivo, em tempo real, reportagens de Cristiano Alves. Você segue muito bem informado, acesse 14news.com.br e fique por dentro dos principais fatos e destaques de Botucatu e toda a nossa região. Um convite, daqui a pouquinho, a partir das 6h05 da noite, tem o Estação Notícia, edição das 6, ao vivo pela Rádio Municipalista de Botucatu. Sintonize 90,5 FM e continue na nossa companhia aqui da equipe do 14 News. A gente espera por você. Até já. Tchau, tchau. Termina agora Estação Notícia. De segunda a sexta, pontualmente às 4h20 da tarde.